o maior dinossauro do mundo era nosso vizinho. Vivia onde hoje fica a Patagônia Argentina, 100 milhões de anos atrás. A gente vai poder ver de perto esse gigante, ou melhor, uma réplica do fóssil dele, numa exposição que chega a São Paulo em setembro. Os repórteres Sônia Bride e Paulo Zero foram até a Argentina conferir os preparativos e o trabalho dos cientistas que descobriram esse animal impressionante. Deserto da Patagônia Argentina. Um dos lugares menos povoados da América do Sul. Nessas estradas é comum rodar 200 quilômetros sem encontrar alma viva. Mas quem sabe olhar onde pisa aqui, encontra janelas para o passado muito distante. Uma delas está sendo aberta na face colapsada de uma colina. A escavação de um fóssil de dinossauro. Um trabalho muito cuidadoso e ainda mais desafiador nessas condições. O acesso é só uma das dificuldades para se trabalhar aqui. Nessa região, o clima pode ser implacável. A gente ainda está no verão, quando o tempo é bom. Mas hoje está fazendo vento de 45 km por hora, com rajadas de até 60 por hora. É preciso revelar e remover os fósseis sem tirar ranhuras e imperfeições que podem contar como essa criatura viveu e morreu há 70 milhões de anos. Mariano, o que vemos aqui? Bueno. Acá podemos ver. Aqui tem a tíbia e a fíbula e parte da pata. Ali tem o fêmur e os metatarsos. Depois vem os dedos da falange. Ele tinha os dedos interligados por membranas, como os patos. E mais? Eles tinham o bico parecido com patos. Por isso a gente chama eles de dinossauros bico de pato. Um hadrossauro de 5 metros de comprimento. Quando esse dinossauro com bico de pato viveu aqui, toda essa paisagem era completamente diferente, a começar pelo clima, que era quente e úmido. E essa baixada era ocupada por uma lagoa conectada com o mar. Por isso viviam aqui bichos do mar e da terra. E é por isso que esse lugar da Patagônia é tão especial para quem pesquisa fósseis. Toda a Patagônia era uma imensa floresta úmida. Araucárias ainda maiores do que as atuais se projetavam até 40 metros de altura. Perto do chão, samambaias, algumas gigantes e sicas. Mas há milhões de anos, um movimento da crosta terrestre mudaria para sempre esta paisagem. O encontro de duas placas tectônicas fez subir a mais longa cadeia de montanhas do planeta. A Cordilheira dos Andes bloqueou a passagem de umidade do Pacífico. E a Patagônia Argentina foi aos poucos se tornando o deserto que é hoje. O vento varre o solo e revela os fósseis. Entre eles, os das plantas, que cresciam nos lagos e na terra. Principalmente as araucárias. Tempinhas cheias de sementes, algumas começando a germinar, mostrando como essa espécie atravessou 100 milhões de anos, chegando aos nossos dias praticamente sem mudar. Aqui é uma pinha. O único problema é que não podemos fazê-la crescer, mas fora isso, é perfeita. Os fósseis encontrados no campo são envoltos em gesso para serem levados ao museu. No laboratório, a limpeza fina, que vai permitir o estudo desses fósseis. Essa limpeza tem que ser feita com muito cuidado, porque tudo que está ao redor do fóssil pode ter informações importantes. E às vezes até uma surpresa, foi o que aconteceu aqui. Eles estavam limpando o fóssil de um dinossauro grande, como esse aqui, e encontraram na rocha um outro fóssil ainda mais valioso, um pequeno dinossauro desse tamanho, inteirinho. É esse bonitinho aqui. Pablo Puerta já encontrou tantos fósseis, muitos de espécies completamente novas, que tem até dinossauro gigante com o nome dele.
O Puertasauro. Eu sou o Pablo Puerta. Ele era o segundo maior do mundo. Até que a gente encontrou o Patagotitã. E ele desbancou todos os outros. Como toda grande descoberta, a do Patagotitã foi meio por acaso. A dica veio do verdureiro, que trabalhava perto da minha casa. Uma informação valiosa. Perto do sítio dos pais dele, um pastor de ovelhas tinha visto uma ponta de osso que se sobressaía num barranco de pedras. Pablo combinou um churrasco com o verdureiro para ver o fóssil e marcar onde ele estava. Mas 5 anos se passaram até o paleontólogo José Luiz Carbagido fazer uma expedição e desenterrar o tal osso. É esse o famoso fêmur? Esse é o fêmur. O fêmur original. O fêmur original da cópia que vimos da pata essa que estava armada. Nós tivemos uma surpresa. Foi uma surpresa quando começamos a limpar, tirar as rochas. Limpamos 0,5 metro num dia, depois mais 0,5 metro e não parava. 0,5 metro mais e seguia, 0,5 metro mais e seguia. Não é à toa que eles se espantaram, porque é um osso só, que é o osso da coxa do dinossauro, tem quase 2,40 metros. Foi assim que eles se deram conta de que estavam provavelmente diante do maior dinossauro, da maior criatura que já pisou na Terra em todos os tempos. As descobertas continuaram. Ao todo, fósseis de 6 indivíduos da mesma espécie no mesmo lugar. O museu hoje tem o equivalente a 80% da alçada do Patagotitã, o que é raro na paleontologia. E assim pode remontar o que foi o Patagotitã maiorum. Media 40 metros da cabeça ao rabo. Só o coração pesava 200 quilos, para dar conta de irrigar o corpo de 70 toneladas. A gente só se dá conta de quão imensa era essa criatura quando se depara com uma cópia em tamanho real. Está na entrada da cidade de Trelew, a capital de Chubut, a província da Patagônia, onde o fóssil foi encontrado. E nos faz imaginar o que seria a vista magnífica dessa criatura andando por aqui há 100 milhões de anos. Não um, mas 20 até 40 indivíduos. Andando em grupos pela floresta primitiva. O Museu Egídio Ferrúlio só tem espaço para exibir a perna do Patagotitã. Vai precisar de um prédio novo para juntar sua mais importante descoberta à incrível coleção de dinossauros da Patagônia que reuniu. O intrigante Amargasauro, que tinha esses espinhos no pescoço e nas costas. Para que eles serviam? Um animal mais grande do que era. Não se sabe se era para um animal parecer maior ou se tinha uma função fisiológica, como regular a temperatura. E também o Tirano Titã, o maior dinossauro carnívoro já descoberto. Quando a gente vê um dinossauro carnívoro desse tamanho, a gente logo imagina que deve ter sido também o maior caçador entre os dinossauros. Mas, na verdade, os cientistas acreditam que ele não caçava, ele se alimentava de outros dinossauros que já estivessem mortos. Caçador temido mesmo era esse aqui, muito mais leve, forte e ágil. E tem uma característica que os pesquisadores nunca tinham visto antes num dinossauro carnívoro. Ele tem chifres, por isso ganhou o nome de Carnotaurus, um touro carnívoro. Tudo isso poderá ser visto no Brasil em setembro. As réplicas estão sendo preparadas nesta fábrica do museu. Dinossauros feitos à mão em escala real. É o primeiro que aprendemos. A primeira coisa que aprendemos é que somos muito pequenos. Aí estudamos os movimentos para que o animal não pareça um boneco estático, que tenha movimento. Isso é o mais interessante deste trabalho. E isso é o mais interessante deste trabalho. As réplicas são de material leve, mas mesmo assim, a do Patagotitã pesa 3 toneladas. Vão ser necessárias 5 carretas para levar a amostra até São Paulo. Toneladas de fascínio e descobertas. Essa exposição vai ser imperdível, hein? Já quero! Olha, e agora você é o nosso convidado para ajudar a batizar a réplica do imponente Patagotitã,
está sendo construída na Argentina e que vai vir aqui para o Brasil, topa? Então, ó, vem com a gente, são três opções de nomes, olha aqui, Tito, Tango ou Diego, como um certo jogador aí argentino que era miúdo, né, Poliana, mas também gigante, foi gigante, qual você prefere? Então vai lá no nosso site, participe com o seu voto, o resultado a gente conta já já no próximo bloco. Olha só, chegou a hora. Quem votou, votou. E a gente já tem um nome para a réplica do maior dinossauro de todos os tempos, que vai ser exibida em setembro, numa exposição incrível em São Paulo. Vamos lá, Maju? Vamos, Poli. Então vamos lembrar que as opções eram Tango, Tito ou Diego. As três opções aqui. Então, para 40,91% do pessoal que foi até o nosso site lá votar, o nome que mais combina com o gigantesco Patagotitã, descoberto lá na Argentina, é esse aqui, ó. Tito, a nossa terceira opção, ficou no primeiro lugar. Agora tá batizado. Pode vir, Tito, estamos esperando.